you ever say that boy can't rap? I'll chop the ass up and then I'll put that in a rap, dog. What is this? Que don't you play it back? Sua vagabunda capivara, vagabunda! Ora, Chaves! Quem é? Aqui, Chiquinha! O que você quer? Mostrou. Não vai dar, não. Olha, Chavinho, se a gente brincasse de... Trans... Eu não quero! Que na festa tinha muita mula, que tinha muita GG, muita mula, que tinha muita carne, muita mula, cavalo, que muita mula, que muita mula. E você tava pensando no quê? Eu fumo maconha porque eu gosto da lombra. Maconha. Então cada um pensa naquilo que lhe faz falta. Nós fumo um, nós fumo dois. O Chaves, por que que a Chiquinha tá chorando? Depois da Chiquinha é a minha vez. Deve estar bêbado. Adoro. Siri, mamãe, eu, mamãe. Sabe no que eu estava pensando? No professor Girafales. Kiko, por favor, o que a dona Clotilde vai pensar? Ora, no seu Madruga. Olha, seu moleque, desapareça daqui! Vagabunda!